Gente, eu tô experimentando coisa que eu nunca comi, que aqui é o Cheeto requeijão, olha o que que eu tenho. Tem o Cheeto requeijão, eu tenho esse biscoito aqui que eu nunca comi também, é de chocolate com chocolate. E também tem esse daqui também, ó, o Visconde. Esse aqui é também o biscoitinho Visconde também, que é uma delícia. Ah, gente, peraí que eu... E esse suquinho aqui que é gostoso, mas esse daqui eu não experimentei não, é justo. Vamos abrir aqui. Esse aqui é de requeijão. Vamos tentar. É bom. Gente, tá ruim. Vou abrir esse suco aqui rapidinho. Ah, vai dar tempo de ver. Gostei, gente. Esse de uva. Agora eu vou abrir esse pacotinho de biscoito aqui. Esse biscoitinho é assim, gente, ó. Eu vou ficar com vontade de comer do outro lado. Minha tenta com esses bolinhos gostosos. Da Visconde, ó. Tem gostinho de nozes. É bom. Agora eu vou abrir esse pacote aqui de biscoito aqui.